Tá aí o nosso piloto. Morrendo de sono? Não, brincadeira, que tô nada, bem, já, tô tá bem. Lá atrás o nosso amigo que acabou de acenar, Jacinto. O nosso amigo japa aqui, o Edson. É, e alguns aqui me chamam só de fãs. Mas, né, uns me chamam de boys, graças a Deus. Né? Chefe, chefia, mas estamos numa excursão. Rio de Janeiro é boys. Tem um I. Carioca é, tem, boy. No Rio de Janeiro é boys. Bota o I, coitados. Né? Carioca é terrível, né? Fazer o quê? Nasci assim. Que bosta. Que bosta. Nosso destino é a região de Lonquimai. Nós vamos passar ali na cidade de Lonquimai. Ou com. Logo em seguida vamos para Vidya, Vila, Liucura, que para alguns e para o Google é loucura, mas não é loucura não, é Liucura. De lá nós vamos explorar rios da região, entre eles o rio Biobio, Rucanuco e o próprio rio Liucura.
Música.